pessoal, meu fio ficou curto. Então, eu tenho certeza que eu não vou conseguir fazer a próxima franja porque ela é comprida, né? Tanto quanto, ó, que eu vou ter que fazer uma dessa aqui agora, que eu vou começar a diminuir. Então, eu vou, já é a segunda linha, tá, pessoal? Já usei quatro braçadas, na verdade, duas e depois duas, né? Então, o que que eu vou fazer? Prestem atenção. Eu entrei aqui, ó. Eu entrei nessa miçanga aqui, tá? Eu vou arrematar. E a hora que eu for colocar o próximo fio, eu tenho que sair aqui, nessa mesma miçanga, nesse mesmo sentido, tá bom? Então vamos lá, ó. Eu vou passar na próxima miçanga, descendo, né? No sentido. Tá vendo essa aqui do lado, ó? Eu vou passar nela. E vou passar nessa aqui do meio. Ok? Fiz isso aqui. Agora eu vou fazer um nozinho de costureira. Aliás, vou fazer dois, um de cada vez, tá? Então, eu vou fazer meu nozinho. Passar aqui por baixo. Apertar ele, garantir que a linha vai ficar onde eu quero, tá? Cuidado com isso. Mais um nozinho. Cuidem da linha para não dar confusão. Fiz o nozinho. Agora eu vou esconder. Vou subir aqui, nessa aqui de cima, ó. Dá uma escondidinha, né? Subir aqui. Vou subir mais essas duas aqui. Isso tudo você vai dando golpe na linha, para que ela fique, ó. Subi aqui nessa aqui, né? Agora, ó, subi aqui, tá? Vou descer por essa ao lado, ó. Descer mais umas três miçanguinhas e tá bom, já vou cortar o excesso, ó. Ó, cortei, passei, escondi, né? Cortei o excesso, agora vou botar mais duas braçadas de linha na minha agulha, ok? Coloquei mais duas braçadas de fio. Agora o detalhe, não esqueçam que sua linha tem que sair aqui nessa miçanga. Ó, tá vendo que eu tenho essas três miçanguinhas aqui do meu redondinho? Eu passei aqui a agulha por essa do meio, né, para descer. Passei. Desculpa. Eu tenho esse meu redondinho e passei a agulha aqui nessa do meio. Então, eu vou ter que aparecer aqui de novo para continuar meu trabalho exatamente da onde eu parei, tá? Então, é essa miçanga que eu tenho que me localizar para minha agulha sair aqui. O que eu vou fazer? Eu vou colocar, olha só, tá vendo essa miçanguinha do meio, né? Vou entrar nela. Opa, nela não vai dar que eu já entrei. Então, eu vou entrar aqui nessa próxima. Posso vir até de cima. Vamos vir de cima? Então tá. Vou entrar aqui. Nessas duas. Depois eu vou cortar o excesso, vai desaparecer, tá bom? Ó, deixa um pedaço de fio para depois eu puxar o meu nó, tá? E vou descendo. Até chegar lá onde eu quero. Vou passar por aqui. Passar por aqui. E vou descer mais uma. Vou descer essa.
aqui eu já vou fazer um nozinho de novo. Dois nozinhos, na verdade, né? Vou fazer de novo, tá? Deixa eu só aqui. Passei meu fio aqui, ó. E agora. Isso não é regra, tá, pessoal? Você vai passando aonde você achar melhor. Primeiro você dá uma escondidinha, dá uma tapeada na linha para depois fazer o nozinho, tá? Eu gosto de fazer assim. Então vamos fazer nosso nozinho aqui. Como agora a gente tem bastante linha, a gente tem que garantir que o nosso nozinho vai ficar onde a gente planejou. Então, com muito cuidado, tá? Aqui está. Puxo para um lado e puxo para o outro. E vou dar mais um nozinho, tá? Para garantir. Aqui, ó. Meu segundo nozinho vai ficar aqui. No mesmo lugar, na verdade, né? Apertamos bem e vamos sair naquela miçanga que nós queríamos, que é essa aqui, ó, tá? Então, nós vamos entrar aqui para esconder o nó. E vamos entrar aqui. É onde nós queríamos sair, né? Nessa do meio aqui. Esse triozinho para a gente começar nosso próximo galinho de franja. Então, tá aqui, pessoal. Esse galho aqui com 49 miçangas e esse anterior com menos 3, ou seja, com 46 miçangas, né? Então, ó, esse aqui é o do meio, que é o maior, ó. Tá? Então, harmoniosamente ele vai ficar assim. Tá? Vai ficando assim. Olha que lindo, maravilhoso, né? Então, agora a gente vai começar a diminuir de 3 em 3 daqui para frente até chegar aqui nesse aqui, que vão ser 4 pra gente continuar o restante da nossa corrente, tá bom? Então, vamos lá. Agora esse próximo 1,46 e vamos diminuindo, ok? Vamos lá? Pessoal, pasmem. Olha que maravilhoso fica isso, ok? Então, só relembrando, essa parte aqui a gente fez com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 biquinhos. Tá? Para depois começar a nossa franja, deixamos uns 30 centímetros para fazer nosso fecho de martelinho. Quem ainda não conhece, tem outros vídeos que tem o fecho e logo vou colocar no momento fica a dica ensinando só o martelinho, tá bom? Para não ficar muito longo o nosso vídeo. Aqui eu coloquei 31 franja, pessoal, sendo que a 31ª é a franja do meio, que ela vai ter 49 miçangas de comprimento, tá? Então, vocês vão começar com 4 miçangas, tá? Nessa primeira, e vão aumentando de 3 em 3. Cada uma vai ter sempre um galinho a mais. Essa aqui foi única, essa aqui já tem dois, essa aqui tem três, e assim sucessivamente, até chegar nessa do meio. A do meio, a partir da do meio, vocês vão começar a diminuir de 3 em 3, até chegar aqui, onde você vai terminar com essa pontinha simples aqui, ó. Tá bom? Então, ó, já cheguei aqui no final, tá? Vou fazer essa pontinha simples, que ela vai ter 4 miçangas. Então, pego 4 miçangas brancas, 3 miçangas transparente, levo até o trabalho,
Pulo as transparentes e volto por três miçangas brancas. Tá? Então, essa aqui é a nossa última franjinha. Ajustamos bem. E vamos continuar a correntinha do nosso colar, tá bom? Então, agora a gente pega três miçangas brancas, tá? E aqui, nessa bolinha, é composta de três miçangas, você vai entrar pela miçanga do meio, que é essa aqui. Ou, se você preferir, a partir de onde sai a sua linha, você conta uma, duas, três e entra na quarta miçanga. Assim. Aqui você também vai pegar três miçangas brancas, leva ao encontro do colar, pula a primeira e desce somente pela segunda, ok? Ajusta, sempre ajustando, pessoal, não tem como escapar, tá bom? Senão, seu trabalho não vai ficar legal. Vamos pegar mais três miçangas brancas e, de novo, aqui nessa bolinha, ela é composta de três miçangas para cada lado. Seu fio está saindo aqui, você vai entrar nessa do meio ou contando na quarta miçanga. Uma, duas, três, quatro miçangas. Ajusta bem. Sempre ajustando. Agora você vai pegar três miçangas, leva ao encontro do trabalho e agora sem franjinha, acabou nossa franjinha. Pula a primeira miçanga e sobe somente pela segunda. Ajusta. Pega mais três miçangas brancas. E entra na miçanga do meio ou na quarta miçanga, voltando, né? Aqui é só a corrente ou o corpinho do colar. Mais três miçangas brancas. Leva ao encontro do trabalho. Pula a primeira, desce pela segunda. Ajusta. Sempre. Mais três miçangas brancas. E entra na do meio, ou na quarta miçanga, como preferir. Ajusta. Mais três miçangas. Leva ao encontro do trabalho. Pula a primeira, sobe pela segunda. Ajusta. Mais três miçangas brancas. Sobe pela miçanga do meio. Ajusta. Mais três miçangas brancas. Leva ao encontro do trabalho. Pula a primeira, desce pela segunda. Ajusta. Para ajustar, sempre puxa a miçanga da ponta, tá? Mais três miçangas brancas. E entra na, desce na miçanga do meio. Mais três miçangas brancas. Leva ao encontro do trabalho. Pula a primeira, sobe pela segunda. Ajustou.
Mais três miçangas brancas. E sobe pela do meio. E assim você vai fazendo até completar 22 biquinhos aqui na parte de baixo, deixando sempre o fio para cima, que é onde a gente vai fazer a argolinha, tá? Ó, a argolinha para abotoar no nosso martelinho que nós temos aqui, tá? Ó, ok? Sem segredo. Essa argolinha ela é composta de 9 miçangas, tá, pessoal? Então, ó, aqui você bota uma para unir, coloca mais 9 miçangas no corpinho dela, mais uma para unir, e a última você faz com 18 e volta, entra no na nessa miçanga de união, faz mais 9 e faz o acabamento, tá bom? Então, vamos lá, vamos terminar a nossa correntinha. Pessoal, tá aqui a nossa obra de arte, isso não é uma joia, gente? Olha que coisa mais linda! Eu amo esse colar. Tá? Então, tá aqui. Eu fiz os fechinhos já, que eu já ensinei vocês em outros vídeos, mas também vai ter no momento fica a dica, tá? Então, tá aqui nosso fecho martelinho. As argolinhas não tem segredo, é com 9 miçangas, tá bom? Pra gente combinar com o nosso brinco maravilhoso que nós também fizemos no vídeo anterior. Olha que conjunto mais lindo! Não é de parar? Olha só. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu, tá? Então não esqueçam, deixem o seu like, se inscrevam no canal, compartilhem nas suas redes sociais e qualquer dúvida contem comigo. Pode chamar que eu ajudo vocês, tá bom? Muito obrigada, pessoal!